três, quatro. Canto aqui. Um, dois, três, quatro. Vai até lá embaixo. Voltou primeira, subiu, ficou. Segunda posição. Vamos fazer só o grande pé na segunda. Vou ousar vocês fazerem. Corta. Só para poder esticar, para não ver se ninguém se mexe, tá? Foi. E aqui a gente espreguiçar. Isso é bem no começo do ano, primeira aula da manhã. Segunda posição, braço de perna. E quarta posição.